trilha camarada do Nil. Esse banco plástico do Chernobyl ou não? Estamos enguiçados porque um colega acabou de quebrar um pivô. Estamos aqui fazendo lá uma socorro dos camaradas. Estão todos reunidos. Obrigado. É, acho que não é aqui. Não. É mais, lá no veículo que está sentado. Possa? Não, só vai estar aqui. Muito marco aí. Só vai estar aqui. Então vai lá perto que não quer. Veículo rastreado por satélite. Tanto aqui acho que não tem zoom não. Tem não? Deve ter. Ah, tem zoom sim. É, acho que não é aqui. Não. Vai mais, lá no veículo rastreado por satélite. Possa? Não, só vai estar aqui. Tem marco ainda. Só vai estar aqui. Então vai lá perto se não quer. Tá, gravou. Barrei no telefone aqui, ó. Falei, pô, não é possível, até aqui minha mulher tá me ligando, porra. Ninguém tem outro marcado aí, não, né? Outro? Tá amarrado lá, mas não é. Só pra trás. Vai dar uma chave. Ali, essas coisas vão escorregar. Tá preso ali. Não, mas escorregar até aqui embaixo só, então aqui, vamos ficar perto dela. Ela tá presa ali. Sai daí. Olha lá. Olha essa porra. Olha só. Tá escorado lá. Vai lá, quem é que vai bater? Fazemos nossos caminhos. Vai, bota na piscina. Tá magado. Ó, bateria vai descarregar. Não, a única parada que eu tenho é atrapalhar muito. Thank you.
Se ele tirar um pouquinho em cima, já vai ligar pro Faustão. Assim filma, assim dá para o mundo. Uma filha leve. E se a gente almoçar no horário previsto? A mulher precisa de 2 horas, e não nem sei que é uma filha que você quiser levar os problemas. Vou pegar. Pronto. Vamos esquentar.